pessoal, estou aqui tentando pegar a motosserra, botar uma gasolina nela, deixar ela prontinha para nós ir pro mato pegar uma lenha para fazer a fogueira. Valeu, pessoal, acompanhe nós nessa aventura aí. Beleza, pessoal? Então eu fiz ela funcionar, está em perfeitas condições. Eu já tinha afiado ela ontem e agora é só aguardar o Emílio chegar aí. O Emílio está vindo aí com a caminhonete e com o reboque para nós ir para o mato. Valeu, pessoal? E assista nós aí. Sigam nós nessa aventura. Valeu? Abraços! Tá, pessoal? Aí estamos indo para o mato, como eu acabei de falar aí, para buscar lenha para fazer a nossa fogueira. Agora eu vou começar carregando as coisas. O Emílio está vindo com a caminhonete e nós vamos buscar essa lenha aí. Quero ver se essa semana eu corto bastante lenha. Beleza, pessoal? Um abração aí então, ó.